Dados atualizados do sistema prisional mostram que cerca de 770 mil pessoas estão presas aqui no Brasil. E agora qualquer cidadão pode ter acesso a essas e outras informações de forma mais simples e rápida. Um sistema mais prático, transparente, com mais informações e mais atualizado. O novo Infopen traz dados sobre todo o sistema prisional brasileiro. Tudo aberto à consulta de qualquer cidadão e atualizado a cada 6 meses. Nós temos um retrato muito mais próximo dos nossos dias do que nós tínhamos quando assumimos aqui o governo em janeiro de 2019, quando estávamos ainda falando de 2016. Não se constrói políticas públicas consistentes sem que nós tenhamos dados. Os números do Infopen mostram que, em junho de 2019, o Brasil tinha 773.151 pessoas presas. Comparados o segundo semestre de 2018 com o primeiro de 2019, a população carcerária no Brasil cresceu 3,89%. O levantamento também revela um déficit de 312 mil vagas no sistema prisional. Até 2022, a previsão é de que sejam criadas 100 mil vagas em prisões no país. É um compromisso do Departamento Penitenciário Nacional. Agora nós não vamos conseguir fazer essas vagas sozinhos. Nós precisamos do envolvimento, claro, e agradecemos muito o apoio dos estados. Iniciativa privada, o DPEM não tem preconceito com tipo de unidade prisional, desde que ela funcione. Em termos absolutos, o Brasil tem a terceira maior população carcerária do mundo. Mas quando se compara o tamanho da população com o número de pessoas presas, o Brasil fica na 23ª posição, atrás, por exemplo, dos Estados Unidos, de Cuba, Panamá e da Rússia. Outro dado revela que 18% dos presos brasileiros trabalham e 14% estudam. A gente precisa realmente criar parcerias com a iniciativa privada, junto com os estados, com as entidades da sociedade civil, para que o preso realmente possa trabalhar, devolver parte do rendimento do trabalho na sua manutenção e voltar melhor para a sociedade.